They're here, Jason. Find them. Bring them to Mommy. Here, Jason. Punish them. Olha só, pessoal, vim trazer mais um jogo legal para vocês, pessoal. Eu tenho o trailer desse jogo, tava vendo aqui na Steam. Esse jogo é bem legal e é insano. Olha só, esse é o jogo Sexta-feira 13. Olha esse cara, pessoal. Eu sou fã, eu sou muito fã desse cara. Esse cara é um matador nato. Ele nasceu pra isso, pra matar. That's my boy. Hunt them down and make them pay. Ele é um vilão, pessoal, é o vilão do filme. Eu sou fã dessa franquia. Essa franquia tem mais de duas décadas. É um filme bem, bem legal. Eu assisti todos os filmes, pessoal. Sexta-feira 13, parte 1, 2, 3. Esse filme foi até a 15ª parte, né? São 15 filmes, bem, bem legal. Esse filme é demais, pessoal. E olha esse cara como é matador. Esse é um jogo violento, pessoal. Não é um jogo para família. É um jogo muito legal. Você vai se divertir. Bom, você vai se divertir no papel do vilão, né, pessoal? Porque se você pegar um desses sobreviventes aqui para fugir desse cara, é terrível, pessoal. Você vai morrer de medo, você vai morrer de susto. E sem contar que esse jogo não é para família, esse jogo é para uma pessoa só. Esse jogo é muito violento. Escutam aí o vídeo, clique no joinha, dê joinha aí no meu canal, se inscreva no canal, pessoal, se você gostou. Curtam aí, beijo. There's a man.